Jornal Agora é Sério, corre com nós ou corre de nós. Ao lado da secretária de Promoção Social, Sra. Gislene. Sra. Gislene, boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Sra. Gislene, parece que vai ter uma ação aí entre amigos, uma ação beneficente. Sim, vai ter uma ação beneficente do Fundo Social de Solidariedade, agora dia 27, onde o dinheiro arrecadado nós vamos fazer a festa para o Dia das Crianças. O ano passado nós levamos 1.500 crianças para o Viva Parque através de um bingo que nós fizemos aqui. E esse ano nós queremos levar também as que não foram, porque não foram todas, e as que foram. Se a gente não conseguir levar para o Viva Parque, vai depender do dinheiro que a gente arrecadar nesse bingo, nós vamos fazer uma festa aqui mesmo, nós vamos fazer uma festa no Dia das Crianças. Certo. Senhora Gislene, onde que as pessoas encontram essa cartela? Aqui mesmo, na promoção social. A cartela custa R$10? R$10. Primeiro prêmio é um notebook, segundo é um Xbox e terceiro é uma TV 32 polegadas. Vai acontecer agora no próximo dia 27? 27. Às 18 horas no CSU? Isso mesmo. Tranquilo então. Gislene, muito obrigado. Obrigada, certo.